Fala, minha tropa, meus queridos futuros aprovados. Por aqui o professor Giovanni Dias, pelo Nova Concursos, o melhor preparatório do Brasil. Trago para vocês agora a análise do concurso, né, do edital da Polícia Militar do Rio Grande do Norte, tá certo? Um edital super mega esperado. Uma polícia que teve um aumento agora há pouco, a gente vai ver a questão da faixa salarial, tá certo? E também, pessoal, tem uma escala de serviço padrão, né? Padrão nacional, onde você tem como ter uma excelente qualidade de vida quanto à questão de folga, remuneração e etc. Tá bom? Tempo para desenvolver outras atividades e tudo mais. Então, concurso Polícia Militar do Rio Grande do Norte, professor Giovanni Dias. Fazendo análise aqui com vocês, tá bom? Então, por onde é que a gente começa, professor? Análise do edital PM Rio Grande do Norte, soldado, 1.158 vagas de nível superior, tá? Pessoal, é uma tendência nacional, é uma tendência nacional, tá certo? Colocar o pré-requisito, né, agora de nível superior, tá certo? Por quê? Porque, meu amigo, os concursos estão elevando o seu nível, não tanto, não só o nível de cobrança em prova, mas também, pessoal, para conseguir, para conquistar alguns outros direitos, tá bom? Como, por exemplo, aumento salarial, uma melhor projeção de carreira, tudo isso você consegue aumentando o quê? O nível de escolaridade. Então, daqui a poucos anos aí, você não vai mais fazer concurso de polícia com nível médio. Tá bom? Isso aí vai ser algo que vai ficar para o passado. Então, concurso aí de nível superior, tá certo? Agora, notícia boa: vale bacharelado, vale tecnólogo, licenciatura, tá? O importante é ser nível superior. E aí, ó, 1.158 vagas. São muitas vagas, viu, pessoal? Não dá para reclamar de vaga, não. Tem aqui a minha mini descrição, tá? Tá aqui o professor GD com cabelo grande. Tô com cabelo agora raspado, né? Quem não sabe, eu tô no curso de formação de oficiais, tá certo? Da Polícia Militar do Piauí, tá bom? Então, curso de formação de oficiais, mas mesmo assim mantendo todos os compromissos e todas as aulas e tudo mais, tá certo? O compromisso, ele deve sempre ser mantido. Então, pessoal, eu entendo muito bem desse meio militar. Tanto da questão da polícia militar, já fui soldado também, quanto da questão do bombeiro militar. E falo para vocês, é uma excelente oportunidade, tá? PM Rio Grande do Norte. Então tem aqui meu currículo, ó. Me siga aqui nas redes sociais, tá? Giovanni Dias Carvalho. E olha aqui, ó. Pessoal, aqui no Nova Concursos não tem erro. Não tem erro, tá? Colocando aqui apenas algumas das características positivas, ó. 157 alunos aprovados na prova objetiva da Penal de Minas Gerais, 329 aprovados no TJ São Paulo, quase 800 aprovados no Banco do Brasil, tá bom? Uma aprovação em massa para o Banco do Brasil. 3.195 aprovados nos últimos concursos da PM São Paulo, tá? Sem falar outras PMs, tá certo? Mais de 30 mil pessoas acompanharão nossa última revisão para a PM São Paulo, né? Acompanharam, né? Nossa última revisão para a PM São Paulo, tá? A audiência 3 vezes maior que o segundo colocado. Então, pessoal, não tem erro. Vai fazer o concurso policial e outras carreiras também é aqui pelo Nova Concurso, tá? Então, vamos lá. Principais informações sobre o concurso da Polícia Militar do Rio Grande do Norte. Situação do concurso, edital publicado. Meu amigo, edital foi publicado, não é mais tempo para o amadorismo, tá? Agora é fecha a cara e mete a cara no livro, mete a cara nas videoaulas, mete a cara aqui no Nova Concursos, tá? Onde você vai encontrar um curso completo para esse certame. E aí, ó, cargos, curso de formação de praças, tá? De maneira geral. Então, dessas 1.158, nós temos 1.128 para praça de maneira geral, soldado, tá? E nós temos 30 vagas para soldado também, só que agora músicos. Soldado, músico, tá? E aí temos as áreas lá específicas relacionadas a isso. Beleza? Requisito, ó, curso superior. Curso superior, tá?
Número de vagas, 1.158, Banque BFC. Enquanto aluno, você recebe uma bolsa, né, no valor de 1.300 e formado e soldado, 3.929. Isso aqui é uma média, né? Porque teve um aumento agora, tá certo? Teve um aumento agora e vai passar, né, de maneira bruta, tá certo? Mas aí também sem contar os demais benefícios para 4.200 e alguma coisa, tá certo? Então teve um aumento agora há pouco aí no Rio Grande do Norte. Pessoal, compensa demais, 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 tá? Então nós temos aí, ó, depois de formado, R$ 4.000, vamos colocar aqui, tá bom? Para um concurso de mais de 1.000 vagas, onde você tem a possibilidade real, sim, de ser aprovado, tá certo? Basta seguir passo a passo o que nós vamos trazer para vocês, tá? Aqui quanto à sua preparação. E olha lá, ó, inscrições, né? Resumindo aqui para vocês, inscrições do dia 23 do 1 até 22 do 2, tá? Então as inscrições já começaram, já estão abertas. Você pode já fazer a sua inscrição, tá bom? Então, ó, vai até dia 22 do 2, ó. Não vai, pelo amor de Deus, não vai deixar para fazer em última hora, não. Faz logo, professor, mas eu tô sem dinheiro. Tenta resolver essa questão o mais rápido possível ou tente se enquadrar em uma das hipóteses de isenção, tá? De pagamento de inscrição, beleza? Mas resolva o mais rápido possível isso. Tem muitos alunos que eu conheço que não fizeram a prova porque estavam tão focados ali, depois saiu o edital, começou a estudar e naquele foco esqueceu de pagar a inscrição, tá? Olha que vacilo, tá? Então, resolve logo essa situação aqui para não passar por esse problema. Data da prova, 26 do 3, tá? Então, há um tempo significativo? Nós temos aí basicamente 2 meses, né, para a prova. Então, há sim um tempo significativo para você conquistar uma dessas 1.000 e poucas vagas, tá? Gabarito preliminar dia 27 do 3, né, no dia após. Resultado da prova objetiva é no dia 2 do 5. Tá bom? Então, dia 2 do 5, sai lá teu nome, tá? Aprovado, aluno aqui do Nova Concurso, aprovado no concurso da PM do Rio Grande do Norte. Resultado final, 12 do 7, tá? Entre esse intervalo aí, é claro que nós temos, né, outras situações, nós temos outras provas, como, por exemplo, aí a prova física, a psicológica, o exame de saúde, tá bom? Outras avaliações. Eu fiz apenas o resumão aqui para você entender, beleza? E olha lá, eu coloquei aqui, pessoal, da forma que está lá no edital, tá? Então, para você já se acostumando também a ler o edital, fazer essa análise direta do edital. Então, eu coloquei da forma que está lá, Ctrl-C, Ctrl-V. Olha aqui, ó, só para descrever quanto à questão das vagas. Pessoal, eu tenho na PM do Rio Grande do Norte vagas separadas por ampla concorrência, tá? E eu tenho também vagas destinadas a negros, tá bom? Beleza? Eu tenho essas ações afirmativas que representam 20% das vagas, tá? Então eu vou ter aqui, pessoal, 902 vagas, tá? Para o cargo de soldado, sem falar lá no músico, né? 902 vagas para ampla, 226 para cotas, tá certo aí? E nós temos aí nos músicos duas vagas aqui, seis aqui, duas. Então vai depender do que você vai tocar, né? Vai depender do instrumento musical que você vai tocar. Meu amigo, e não adianta inventar, eu vou botar que eu toco saxofone. E aí eu passo e eu aprendo, né? Muita gente pensa assim. Não adianta, pessoal. Você tem que passar por uma prova de aptidão, você tem que realmente, tá, ter domínio sobre aquele instrumento. Então, se tu não toca instrumento, não inventa não, tá? Vem aqui mesmo, ó, para essas 902 vagas, ou você se enquadrar nas cotas, tá? Vem aqui para 226, beleza? Então, excelente oportunidade. Vamos lá, pessoal. Dentro dessa situação, tá? Nós temos o quê? Nós temos as etapas aqui, tá certo? Eu não sei se dá para você ver claramente, mas eu vou resumir para vocês. Nós temos a prova objetiva, tá? Qual é o dia da prova objetiva? 26 de março. Muito bem. O que é que nós temos mais? Exame de habilitação musical, tá? Que é para o aluno músico. Então, não é de bolo falar que toca e não tocar, não. Tem que saber realmente tocar o instrumento, caso você escolha
concorrer lá com as 30 vagas, tá? Nós temos, pessoal, o TAF, né? Que é o temido TAF. Eu vou contar agora o que já aconteceu comigo, né? Eu já fiquei reprovado em 3 TAFs e passei em 2. Eu já fiquei reprovado num TAF dos Correios, em um TAF da Polícia Militar, em um TAF da Polícia Civil. E passei, né? Passei no TAF do Corpo de Bombeiros, tá bom? E passei no TAF agora também para oficial da Polícia Militar, tá bom? Mas eu não tenho uma boa relação com TAF, tá certo? TAF é o terror. Mas você não vai ter esse problema. Por quê? Porque você tem um bom tempo de preparo para o TAF, tá certo? Depois vem a avaliação psicológica, inspeção de saúde, a heteroidentificação, tá? Para quem optou aí pelas cotas, tá certo? E a investigação social, que é a nossa última etapa, beleza? Então, bem tranquilo, pessoal. Bacana. O exame, a prova vai ser realizada nas cidades, ó, de Caicó, João Câmara, Natal, Mossoró, Nova Cruz e Pau dos Ferros do estado do Rio Grande do Norte. Tá bom? Então, o exame intelectual aí será realizado nessas cidades: Caicó, João Câmara, Natal, Mossoró, Nova Cruz e Pau dos Ferros. Beleza? E lembrando que as demais etapas, aí as etapas do exame de saúde e aptidão física, elas acontecerão aonde, pessoal? Lá em Natal, tá? Lá em Natal. Beleza? Então as demais etapas ocorrerão em Natal. Tranquilo? Então você já se programa para qual dessas cidades aí fica mais próximo de onde você pretende fazer a prova, tá bom? Já faz essa programação aí, já faz esse percurso de qual cidade escolher para fazer a prova, certo? Galera, existem vários requisitos para o cargo, tá? Vários requisitos, como por exemplo, a gente já viu, tem que ter nível superior. Tem que ter uma idade mínima, tá? De 18 anos, tá certo? Então, eu vou falar daqui, pessoal, da idade máxima também, tá? Vou falar da idade máxima também. Tem que ter o quê, pessoal, também? Tem que ter, tá? Para a matrícula do curso de formação, uma certa categoria de habilitação. Então, vamos lá. Soldado, né? Requisitos do cargo: ter as seguintes estaturas. No mínimo 1,60 se for masculino e 1,55 se for feminino. Existe uma estatura, uma altura mínima que você deve ter. Ter nascido a partir do dia, né? A partir de 1º de janeiro de 1988, salvo para os candidatos pertencentes à Polícia Militar do Rio Grande do Norte e do Corpo de Bombeiro Militar do RN, tá? Então, ter nascido a partir de 1º de janeiro de 1988, meu amigo. 1º de janeiro de 88. Se tu nasceu dia 31 de dezembro de 87, não faz concurso, tá? Somente os nascidos a partir do dia 1º de janeiro de 88. E lembrando que você que já é militar do Rio Grande do Norte, da PM ou do Bombeiro, tá certo? Você que já é militar do Rio Grande do Norte, da PM ou do Bombeiro, tá? Você que vai fazer esse concurso aí, você não entra nesse critério de idade. Professor, mas o cara é militar, para que ele vai fazer de novo, né? Isso aqui, pessoal, é só algo que tem de praxe. Ou então, se o indivíduo quiser mudar o quadro, né? Sair lá do combatente e ir para o quadro de músico. Isso aqui é que está na lei, tá? E também um requisito importante que nós temos é a graduação em nível superior, tá? Pode ser bacharel, licenciatura ou tecnólogo, tá certo? Tecnólogo aí, tecnólogo, qualquer tecnólogo que seja reconhecido pelo MEC. E carteira nacional de habilitação, no mínimo categoria B, no ato da matrícula, tá? Aí a carteira de habilitação é no ato da matrícula do curso de formação, tá bom? Tranquilo? Botei aqui para vocês, eu botei um pouco compilado aqui, mas só para você pegar aqui as disciplinas, ó. Português, raciocínio lógico, informática, constitucional, penal militar, penal extravagante, né, que são as leis especiais, e também, ó, legislação da PM Rio Grande do Norte, certo? A prova, pessoal, ela tem o total de quantas questões, ó? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Ela tem 80 questões, tá? Cada questão vale um ponto, então não tem peso. Cada questão vale um ponto. Não tem peso em cima de uma ou outra questão. Você tem que fazer no mínimo quanto? Você tem que fazer no mínimo, pessoal, no total da prova, 48 pontos, tá? Só que veja, preste atenção.
você tem que fazer 48 pontos no mínimo, no total. Só que tem outro requisito cumulado a esse. Em cada disciplina, você tem que ter feito pelo menos 4 pontos, tá bom? Então, aqui que ele traz, ó. A prova vai ser na escala de 0 a 80 pontos, beleza? Tem que acertar no mínimo 40% por disciplina e tem acertado no mínimo 60% do total, tá? Beleza? Então, olha que interessante. Nós temos toda uma classificação aqui, tá? Não basta atingir os 48 pontos, tem que estar dentro desse outro critério também. E convenhamos, você não vai buscar só os 48 pontos e só a média também não, tá? Nós aqui do Nova Concurso vamos fazer uma preparação de elite para que você chegue o mais próximo possível dos 80 pontos. Não se preocupe, tá bom? Vamos lá. Então, ó, passando aqui, o que mais nós temos? Nós agora vamos trazer para vocês o que dizem, né? Nossos alunos. Pessoal, você que não segue ainda, você que não acompanha ainda o Nova Concurso, tá bom? O Nova Concurso chegou no mercado para inovar completamente quanto à preparação para concursos públicos, tá? Trazendo uma linguagem objetiva e direcionada para o que a banca vai exigir do aluno. Então, há muito essa cobrança de análise de banca, porque ainda que muitos editais sejam parecidos, mas se forem cobrados por bancas diferentes, tá? Nós temos que ter preparações diferentes também. Então, essa especificidade, essa questão cirúrgica que o Nova Concursos tem, traz para o aluno ferramentas que possibilitam ele, com muita tranquilidade aí, ter uma excelente preparação, tá? E, consequentemente, ser aprovado. Vejamos, pessoal, ó. Cadu Andrade, dá cursos excelentes, contratei a assinatura premium, adorei a didática, tá certo? Boa noite, o material ajudou muito, pois comprei o curso um ano antes da prova e depois saiu o edital, teve a inclusão das matérias. Ou seja, você garante a atualização aqui pelo novo concurso, tá bom? Já comecei a usufruir do curso preparatório de vocês, de extrema excelência, tá? Uma didática que beira a perfeição. Pessoal, olha, nós trabalhamos para isso, tá? Não é nada que cai do céu. Nós trabalhamos para isso, para oferecer para os nossos futuros concursados a melhor qualidade, tá, do Brasil. E é o que a gente tem alcançado, tá, durante esse tempo aí de preparação. Então, ó, siga a gente lá nas redes sociais, arroba Nova Concurso, Facebook, Instagram. Tá? Também aqui pelo canal do YouTube. Se você não é inscrito, se inscreva agora aqui no canal do YouTube. Vamos para cima, tá? Foguete não tem ré e nós vamos preparar vocês da melhor forma possível para esse concurso. Não tenha dúvidas. Faça a escolha correta, Nova Concursos, para você conseguir colocar o seu nome lá na lista de aprovados. Tamo junto, professor Giovanni Dias na área. Valeu.